comeu, tem que gastar, certo? Não tem milagre, não tem passe de mágica, comeu, tem que gastar. Então, nada melhor para o exercício do que um step. Ficou enfeite na frente, ainda por cima. Vamos lá, então, para mais uma aulinha. Vamos começar os passos, depois a gente põe a música. Tá legal? O primeiro passo que a gente vai fazer, adivinha? Aquele básico, né? Sobe e desce. Sobe e desce, tá? Pé todo em cima do step. Tênis, tá? Sobe duas vezes com a direita e duas vezes com a esquerda. Tudo que a gente vai fazer, a gente faz duas vezes, tá bom? Esse vai ser o primeiro passo básico. O próximo que nós vamos fazer: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E uma vez para de lado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Beleza? Terceiro passo. Direita, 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 direita. Esquerda, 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 esquerda. Vamos lá, direita, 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 esquerda, esquerda, virei pra lá, tá vendo? Esquerda, esquerda. Vamos juntar os três. Primeiro, só sobe, duas com a direita, só se familiarizar com o step. Duas com a esquerda. Segundo passo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. 7, 8. Agora com a esquerda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 com a esquerda também. Tá legal? O próximo, direita. 2, 3, 4, 5, 6, 7, esquerda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Três passos, tá? Depois a gente fizer os três, nós vamos fazer esse aqui, ó. Eu vou melhor lugar pra vocês verem. É o apoio de braço, ó. Abre as mãos, tá? Joelho no chão. Se quiser, põe uma almofadinha no joelho pra não doer. Leva o corpo todo em bloco. Deixa eu fazer pra vocês de lado, pra vocês verem como é, ó. Leva tudo em bloco, tá? Tem gente que tem mania de fazer assim. Pode não. Leva tudo. Aí nós vamos fazer uma vez do braço. Descansar um pouquinho. E fazer mais uma vez o braço. Tá? E depois o tríceps. Tchan, tchan, tchan. De costas, pra vocês verem melhor. Perna dobrada. Cotovelo voltado pra dentro, tá? Não abre assim, não. Aí nós vamos fazer duas de 12 também desse. E depois nós vamos voltar para a perna de novo. Os passos que eu ensinei, tá legal? Então vamos fazer. Primeiro passo: um, dois com a direita. Um, dois com a esquerda. Olha isso aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Direita, agora esquerda. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Desceu para a esquerda. Um, dois. 3, 4, 5, 6, 7, 8, esquerda. Apoio de braço. 1, 2, quanto mais descer, mais forte, tá? 3, 12 vezes. Descansou um pouquinho, só para dar tempo de recuperar. E mais 12. 12 vezes. Virou. E o tríceps? 12. Descansou. E mais 12. Tá bom? Quarto passo da nossa coreografia. Um, dois, três, quatro. Cruza atrás, ó. Seis, sete, oito.
direita, esquerda. Virou, esquerda, direita, tá? Nós vamos pra lá com a direita, volta com a esquerda, depois a gente vai pra lá com a esquerda e volta com a direita. É o nosso quarto passo, tá? Vai memorizando aí, porque o step é bom pra Alzheimer também, tá legal? Olha o próximo, olha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro. E agora o último passo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E para finalizar, esse aqui que é top. Um, dois, 12 vezes. 12 vezes. 12 vezes. Note que eu estou abaixando para baixo. Não estou abaixando para frente. Eu estou abaixando para baixo, tá? No final da série total, cada vez que você acabar 12, você vai balançar 10 vezes lá. 10, 9. Pra queimar o panetone. Esse é pro panetone, tá? Queimou tem que gastar. É o meu lema. Tá bom? Aí nós vamos juntar tudo. Então a gente vai treinar peitoral, tríceps, perna, junto com o cardio. Você vai. E primeiro. Desvio direita. Busca aqui. Então, segundo passo agora, ó. Agora sobe em cima, olha. Sobe em cima, olha. Sobe embaixo, tá? Dá. Agora não se foi, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 9, 10, 11, 12, tá? Esse deve facilita, tá, gente? Com o que você tem hoje. 1, 2, 3, 4. Aqui, ó.
fazer dois de cada lado, tá? E agora nós vamos pro último passo. E agora nosso agachamento para terminar. 12. 3. 4. 5. 6. 7. O equilíbrio, ótimo. 8. 9. 10. 11. 12. A outra. 1. 2, 12, 12, 12, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, e a 1. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Espero que vocês tenham gostado. Voltem, vem, pronto, de novo, até pegar tudo da campanha toda, tá bom?